Sim. Mas antes do kit da graça que a Sheila, que o beijo vai pra quê? Ganhou R$ 2.000. Mãe do seu beijo. Mandar para dois filhos, né? Me incentivou bastante. Uma resenha, pode falar. E aí, 4698. Idade, tenho 20. Pescador. P de pá. Isca, burro. S. S de sal. C. C de casa. X. X. Isco é inédito. X. Olha, eu descobri lá, ó. É gato, coelho e tamuru. Na palavra. P.